if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. Oi gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam bem-vindos a mais um vlog aqui do canal. Mas antes desse vlog começar, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo, comenta, compartilha. E me segue no Instagram, vai estar aparecendo bem aqui na tela e também atrás da descrição do vídeo. Tô de hoje na quarta-feira, dia 15, feriado. Comi o cachorro quente, né, que mãe fez logo cedo. Só veio um guria pra casa. Me perdi aqui no meio da conversa. Tá pior que eu que não dormi de noite. Pois é, gente, eu comi aí o cachorro quente com suco de acerola que mãe fez ontem. Hoje vai ser feito galinha dura, ser cozinhada, né? Vou fazer uns batatas também, gente, porque aqui em casa tá com bastante tanto batata, cenoura, quanto beterraba, né? Que as mães do menino trouxe. Aí eu vou fazer as batatas ali, assada. Foi, nós comprou bastante também coisa. Aí vou descascar já, né, pra colocar pra assar. Por conta que é umas que já estão começando a querer ficar ruim, sabe? Aí tem que aproveitar logo. Aquele dilema, geladeira. Geladeira. Foi lavado semana passada, segunda-feira, que essa fez 8 dias. E hoje vai ter que desligar ela de novo pra tirar só o gelo, pelo menos amanhã, limpar. Porque ela tá estragando tudo já embaixo. Pior que é, né, gente? Aí. Mais ruim com ela, pior sem ela. Sou grata a Deus pelo pouquinho que nós temos. Gratidão, meu Deus, gratidão. Pois é, aí quando a mãe disse que ia fazer galinha dura, eu fiquei pensando o que, que eu ia fazer pra me comer. Só que acho que eu não vou fazer nada pra me comer não, porque eu gosto, gente, de comer arroz, feijão e batata. Pra mim já é o suficiente, não precisa ter carne não, pra mim não. Mas eu vou comer só arroz, feijão e batata mesmo, não tem problema não, gente. A mãe nem lavou os pratos ainda, ela tava terminando de comer ali ainda. Eu já lavei, já arrumei a casa, né? Aí antes dela comer, ela também ia arrumada na gaveta da geladeira, porque como eu disse, tava com bastante coisa, tanto que a gente comprou quanto que as mães trouxeram, né? Aí ela foi ajeitar pra colocar as que estão começando a ficar ruim em cima e as que estão melhorzinhas embaixo, né? Aí quando a gente for usar, a gente vai pegando as que tá ficando, as que tá querendo ficar ruim primeiro, sabe? Vou ocupar a panela do feijão pra botar uma batatinha, uma cenoura, uma terra pra cozinhar, fazer uma maionese pra seu pai mexer, né? E eu também que eu gosto. Eu também. Nós todos gostam. Bom, gente, vou lá esvaziar essa vasilha e colocar as corras pra cozinhar, né? Porque como é... Principalmente a beterraba, né? No caso que é a mais dura. Essa parte no meio. Essa parte no meio que aí cozinha ligeiro. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. Gente, as verduras estão aqui cozinhando, tá? Colocou primeiro logo elas, porque eu tô aqui mandando usar a panela ainda pra galinha dura, tá? Então tem que cozinhar logo elas. Depois, só mais tarde é que a gente descasca, corta e coloca a maionese, que é bem rapidinho de fazer ela. O problema é a panela de pressão, que a gente só tem um, infelizmente. Aí, mãe tá aqui já cortando as batatas, que eu disse pra vocês, que ela deixou separado, né, que as que tava começando a querer ficar podre já, já pra gente poder assar no forno, que vai ser a minha mistura de hoje. E já então, se tu quiser mistura, tem que fazer, viu? Porque eu vou comer batata com arroz e feijão. Pegadinho duro. É. Limpa nada. Limpa nada. Aí, Jari tá aqui lavando os pratos que mãe pediu, né? E agora eu só tô só olhando por dois, porque eu também tô esperando já ele terminar de lavar os pratos pra mim poder encher a garrafa, gente, porque as garrafas que tem aqui em casa tá na geladeira. Acho que só tem um e meia na geladeira. Aí eu tô esperando ele terminar de encher. E a galinha dura, que tá ali, ó, descongelando, já tá toda cortada, que a mãe deixou cortada da outra vez. Então é só lavar e temperar. Lavar e temperar mesmo e colocar na pressão e pronto.
Não, mas a gente coloca na pressão, tem que refogar. Tem que refogar e depois colocar na pressão. Pronto. Uhum. Lay dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by cute. Já tava lá nela, dentro de casa. Desliguei a panela pra poder tirar a pressão, pra ver as batatas, né, que elas cozinham mais rápido. Aí dei uma pausinha lá, porque a mãe disse que já tava nascendo, já os feijão que plantaram. Tem quatro, vai fazer quatro dias ainda, não, tem quatro dias, né, hoje. Foi no sábado que plantaram. Foi no sábado. Então tem quatro dias já que foi plantado. Aí alguns já estão nascendo, ó. Aqui, ó. Esse aqui já tá, ó. Essa coisinha branca. Aí já é o feijão. Ali, ó, na frente, ó. Tá vendo essas coisinhas verdes assim, ó, reta? Aí aqui, gente, foi plantado feijão nessa parte. E no vídeo eu não expliquei pra vocês. Na que eu filmei eles plantando. Mas tá molhando em algumas partes que não molha direito, sabe? Essa parte ali foi feijão. Qual é que foi plantado? Milho. Essa daqui é milho. Essa não nasceu ainda. Ah, não nasceu ainda não. Essa daqui é milho. Aí aqui no meio da macaxeira é milho. E aquela outra ali é milho. Essa aqui é macaxeira. Macaxeira. Aí no meio da macaxeira tem milho. E o milho também tem aqui nessa daqui. Esse daqui, ó. É, mas ali é um milhozinho, ó. Aquele que eu mostrei pra mãe ali, ó. Tá. Não foi que eu falei, mãe, isso aqui é milho, né? E mãe disse, é. É não? É mato? Vai lá, parece com folha de milho. Mas aí aqui também é feijão, gente. Essa daqui é de milho. E o resto aqui é tudo de feijão. Que tem até que olhar com cuidado que teve uns que mãe plantou meio longe. Aqui, ó. Esse aqui, ó. Quase pisei nesse aqui na hora que eu tava olhando. Isso aqui também é coisa. Esse aqui não nasceu ainda desse daqui, mas aqui já é outra carreira também. Que é a última carreira. Chama de carreira aqui, tá, gente? Isso aqui? Isso aqui é chuchu, é cor de cabacinha? Eu faço chuchuzinho não, que é trava-língua. Ai, gente, esse daqui é cabacinha. Que eu já mostrei duas vezes aqui no canal pra vocês o que é uma cabacinha e pai plantou aqui. Só pegou esse. Ah, passei por ele, olha. Aqui é o outro ali, ó. Ali, aquele ali, ó, que tá com pau. Ai, mãe, avisa! Me moiando. Engatou com o rali, tá saindo água dos bicos aqui. Mas, ai, gente, ainda só tem quatro dias, né? Então ainda vai nascer bastante corra ainda. Mas esse foi o que nasceu por enquanto, até agora. Mulher demora mais. Demora? Isso aqui era milho? Não, é capim. Era isso aí, me achava que era milho. É capim. É. Milhão não tá um buraquinho aí. Ele demora mais pra nascer, milho é 6 dias, 7 dias. Pra nascer. Pois não é que é mais rápido. Ah, tá. Eu vou lá olhar as batatas, que acho que já tá pronta. Eu lavo pra. Gente, eu e mãe voltamos lá, né, do quintal. Ela tá terminando lavar a panela. Aí aqui ainda tá cozinhando, gente, porque só ficou bom uma, só ficou bom duas metades de batata e duas cenouras que ficou pronta mesmo. Ali a água de macarrão aqui do. É, aqui do arroz. Já tá esquentando. Aí aqui, ó. Essas aqui foram as únicas que estavam boas pra tirar. Aí tá esfriando. Isso aqui, gente, as batatas só pra colocar pra assar, tá? Que eu deixei aqui com água e sal mesmo pra ir pegando sal. Aí quando eu for colocar pra assar, eu só tiro a água. Coloco mais um pouquinho de sal por cima, né? Porque eu coloquei pouco de sal, não coloquei tanto assim, não. Coloco orégano e coloco pra assar. Aí eu vou fazer o quê enquanto ela tá terminando os pratos? Eu vou logo destampando essas garrafas e colocando aqui em cima da mesa, aqui fora. Porque já me adianta o serviço e já é mais rápido pra mim poder começar a encher elas, sabe? I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever. As garrafas foram todas cheias, gente. Já nem tava me ajudando a tampar e ele colocou elas aqui pra dentro. Enquanto eu tava enchendo o balde da cozinha, né? A mãe cortou cebola e alho aqui pro macarrão. E também eu já coloquei já, ó, as batatas pra assar, já com sal e orégano só mesmo. Aqui tá as verduras pra descascar e cortar. E colocar maionese, tem que colocar corante aqui. E aqui, ó, a mãe já tá com a galinha refogando. O arroz já ficou pronto ali, o feijão também ficou pronto, né? Que tava só fervendo mesmo. Aí ela disse que é pra mim poder refogar o... Pra mim refogar o macarrão nessa boca aqui. Me deu todos os temperos e não me deu o coentro. Pois é, né? Oh. É, esqueci do coentro. Ela vai colocar o coentro agora ali. Feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Sitting right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So with the play. Gente, o almoço ficou todo pronto, tá? Aqui já tem batata. Já comi já duas batatinhas, gente, que é muito bom. Comer ela com arroz e feijão é uma delícia, gente. Como eu disse pra vocês, eu não vou fazer carne pra mim, porque eu não como, né? Vocês sabem que eu não como galinha dura. Mas eu vou comer só arroz, feijão e batata mesmo, que eu acho uma delícia. Aí, aqui os corcos que me cortou, né? As verduras. Só volto a colocar a maionese mesmo. E galinha dura, que tá pronta aqui, ó. Ficou pronto, né? E eu acho que é, o macarrão também, que eu não tinha mostrado pra vocês ainda. Mas é isso, gente. Eu vou finalizar esse vlog por aqui, gente. Vou sair aqui. Eu vou colocar a ração lá do cachorro. Quando eu voltar, vou colocar a comida de Lili. E almoçar, né, também, gente. Que eu tô com um pouquinho de fome. Nem tanto, né? Até porque eu comi cachorro quente, mas eu tô com um pouco de fome. Mas é isso. Esse foi o vlogzinho de hoje, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Mas antes de sair desse vlog, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo, comenta, compartilha e me segue no Instagram, vai estar aparecendo bem aqui na tela e também vai estar assistindo o vídeo. Tchau, até o próximo vídeo, se Deus quiser. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me?